Araucária terá mais uma edição da Caminhada na Natureza, Circuito Caminhos de Guajuvira. O evento será no dia 3 de novembro. A participação é gratuita, mas é preciso fazer inscrição antecipada. Além de belas paisagens durante a caminhada, os participantes poderão aproveitar uma feira gastronômica no local de chegada. Participe da Caminhada na Natureza. Através do site da Prefeitura de Araucária, acesse o link para fazer a sua inscrição.